O que vocês acham que vai sair hoje? Por que você está abrindo esses frangos aí, Henrique? Só para não ficar, não correr o risco de dentro não ficar temperado ou de repente em roda do osso, sabe quando fica vermelhinho? Uhum. Para sair a aguinha. Daí assim tem, vai o tempero lá dentro, assim, né, eu acho, né, vai o tempero lá dentro, cozinha lá dentro, assa, que tem que assar. Não, não corremos o risco de ficar comendo coisa escura, né? Então isso basicamente é um frango com batatas. Frango com batata, só que eu, quando eu faço aquele creme. Um creme. É, tem um tempero diferente, é, né? Não é só. Então é melhor. Fica uma delícia. É melhor vocês verem. Fica cremoso e suculento. Fica bem bom. Basicamente aí é coxa sobre coxa de frango. É. Sal. O alho. Eu gosto de usar esse temperinho completo, gosto. Ali tem pimenta, tem pimenta e... Acho que não tem sal. Par de coisa. Gosto. Bastante. Eu gosto de pôr páprica. Picante. Doce essa. Tá escrito picante. doce essa. Agora deu rolo. Não, eu ia apanhar também, mas é doce. Agora a doce é a mesma cor, tinha que ter outra cor, né? Pois é. E açafrão. E açafrão. Já deve ter percebido que o negócio de temperar as coisas. Não somos daqueles que gostam de gosto sal da... e tal. É, ou sentir o gosto da carne. Não, nós gostamos de bastante condimentos. Bastante tempero. É bom demais. Um bom tantinho de alho, porque alho é vida, espanta as moscas e os vermes. Um ovo. Um ovo. Já fura lá pra ajudar. Ovos. Que louco. Eu não tinha visto ela, ela já fez isso aqui umas par de vezes. Mas eu não tinha visto ela fazendo. Tô aprendendo também. Deixa eu só uma pausa aqui. O que aquela menina tá com aqueles dois pedaços de pau fincado na cinta? É a Aika? Não é a Aika. A Xena? Não, quem quer adivinhar? A Aika? Não. Como é que é o nome daquela que você assistiu o desenho? Rika? Não, Aika. Isso vai ser faca na bota, já é. O que é isso daí? Vai lá, a faca na bota. Vai cair se machucar. Isso daí tem ponta. Olha, tem dois lá. Não, e ela tava fazendo um arco e flecha. Isso é uma índiazinha. Vamos voltar nas receitas aí. Botei um ovo. E agora eu boto uns amido. Amido de milho, só isso. Maisena. Maisena, não é maisena, é amido de milho. Amido de milho. Não é que chama mais um. Ah, eu não vou tirar essa colher. Tira ela, mãos. Maionese. E agora? Mistura. Bem misturado. Eu ia botar uma pimenta, mas eu fui forte, né? Que é nojo isso aí. Nem é. E como foi dito, algumas batatas serão acrescentadas à forma para fazer, para dar aquele gostinho também. Ai, não, batata assada assim é louco de bom, ela pega o gosto da carne, né? Uhum.
esse creme ali, ele fica bem temperadinho, ela pega bastante. Fica uma bem boa. Delícia. Eu não sei se tem alguma coisa a ver, mas eu boto as partes que eu corto, ó, tudo virada pra forma. E tento meio que abrir ela, sabe? Pra... Aperto, assim, pra ela ficar mais chata ainda. Não sei. Ela tá mais ligeira. O coinho fica virado pra cima, ele vai dar uma tostadinha também. Não vai ficar aquele coinho argentinho, porque não tem esse negócio de tirar o couro. Olha o tamanho de nós, né? É que na verdade a coxa, o couro é tudo ao redor, né? É. Daí só na coxa que eu faço assim. Na parte que eu corto. Nossa, quanta carne! Gente, a gente come. Carne, amanhã é bom comer carne. E de noite. Normalmente o nosso almoço da segunda é o resto do domingo. A janta do domingo é o resto do domingo. Se sobrar a janta da segunda, é também. Não é dificilmente você faz janta, mas se tiver sobra, a gente sobra. É, come na janta também. Então evitando a janta. É. Meio difícil. Eu falo por mim. Eu tenho o costume, eu exagero demais na janta. E daí de noite fica loqueando, desde que eu parei de jantar de noite, tipo, meio um monte. Esse negócio de... A questão da noite de sono, sabe? De dormir, de acordar, eu como demais de noite. E aproveitando o tempero, vou passar nas batatas. Aí tem mais um negócio, vai ter uma maionese diferente hoje, já que o povo dá risada de nós de vez em quando. De vez em quando eu vejo um comentário lá. É pinhão, olha esses dias nós comendo pinhão lá, vamos lá, quando que vai sair a pinhão onese? Hoje vai ter mais uma coisa diferente que a Ju aprendeu com a prima dela, vamos ver se vai ser bom vamos ou não ver, vai. Vamos ver se não é o inimigo agindo, é, vamos ver. Estão enganando nós. Ai, ai, eu conversei com a prima minha, a Aline, querida, que eu amo, e ela disse que estava comendo maionese e batata doce, eu nunca tinha feito, nunca comi. Não sei se é boa ou não. Vamos ver. Uma batata doce onese. Vamos ver. Eu gosto de batata doce com comida salgada. É. Vou com uma carne, com qualquer... Fazer batata caramelizada e comer com... Né, com frango, comer com carne de porco. É. Eu acho bom. Nós temos que fazer uma dessa batata doce com carne de porco. Aquela que você fazia. Faz tempo que você não faz. Inclusive, aquela molho, ela junto, tudo junto. Sim. E aí, agora é só botar o papel alumínio, o fogo lá já tá 100 graus. E deixar o forno fazer o serviço. Não tem segredo. Só enrolar o papel nas bordas. Eu, toda vez que eu vou fazer isso daí, eu rasgo tudo. Ó, tô aprendendo uma com a mulher agora. Ah, sempre rasgo, até aqui rasgo. Deixa eu passar uma faquinha. Vendeu uma faquinha da boca. Olha ali, ó. Só que tava filmando. Aí cortou certinho, mas é nojento. Exibido. Porque no papel alumínio para ele não secar, para o molhozinho, para o molho agir, para ele não ficar seco. Isso aí é bom que fique. Não é uma coisa gordurosa, né? Não é uma carne de porco que tem que dar uma secadinha, uma enxugada água. Isso aí, quanto mais, melhor fica no final. Fica suculento daí. É, fica suculento. E a batata também, ela não fica, ela fica suculentinha também. Depois no final tira ele para dar uma... Um pouco antes eu tiro para gratinar bem. Uma gratinadinha no porco. Tá pequeno o nosso barraquinho aqui, já ficou pequeno. Nós vamos ter um porãozão de 10x8. Isso aqui é de 5x3. Lá vai ser 10x8, só de cozinha. Só. Com tudo lá dentro. Tá uma
matagal de novo, né? Deio. Arranca, limpe. É muito grande essa cebola, né? Então, fica mais bonita. Hã? Fica mais bonita. Eu nunca achei uma cebola bonita assim. Essas pimentas aí estão só vindo. Bem verdinha, né? É. Minhas rúcula também, ali tirando os máximos. Tirando os caiu do meio, diz que você vai limpar hoje, né? Hoje não. Amanhã também não. De repente. Depois da manhã. De repente até esse aqui. De repente. Amanhã eu queria fazer uns tortecas. O que, que você queria fazer? Torte. Olha aí, ó, pessoal. Vai sair coisa boa. Aproveitar, assim, dar uma esvaziada nos meus freezer lá. Descarnida. Aí desandou ali um brasido ali dentro aqui. Tá. Vamos, foco. Tá desfocado. Tá focando na Julinha lá atrás. Vamos ver se ajuda. Dá um susto na câmera. Não ajudou em nada. Mas olha essas câmeras quando resolve incomodar. Mais de 200 graus. Vai pegar na Juninho pelo vidro lá. Aproveitar o fogo, fazer um bolo, acho, pra não perder essas brasas, tudo isso. Pois é, isso aqui vai até de noite quente ainda, se for. Um bolo de laranja. Ok, eu vou dar nota 4. Ah, sai fora com nota 4. Nota 4. O que, mãe? Uma coisa boa é nota 10, menino. Deus, os números estão errados. Vou começar a reclamar dessas notas aí. Que amarelinho. Tá uma cor, coisa mais linda esse negócio. Vamos deixar. Não vem nada. Mais uma hora. Gratinar. Não vai uma hora. Vou fazer mais um foguinho ali. Aqui não dá pra fazer isso. Meio calorão que sai dentro. Vai, fogo. Fogo tem calor. Fogo é quente, né? É. Vai, tá bonito. Se alguém encostar uma mão naquele fogo ali, tipo aquele fogo, ia dar. Fica lindo. Ia já molhar água. É só o serviço de cortar mesmo. Olha a quantia que já baixou ali a temperatura. Já só. Nem dá de ver nada, tá lá em cima. Embaixo tá levado, podia ter um bolo ali assando mesmo. O que você tá fazendo aí? Ai, pessoal, que lindo! Pintando os bichinhos, fazendo umas atividades. Essa nuvem aqui eu pintei, o celeiro, eu pintei essas coisas aqui, eu pintei. Cadê uma ovelha? Não, a isso ali é uma ovelha. Eu pintei ovelha e dessa cor. De branco? Uhum. Ovelha branca, né, tio? É verdade. Faz todo sentido. Todo sentido. Ficar agora. E a Ju tá preparando os tempero da batata doce Nese. É, né? É. Não tem milho hoje. Mas eu fui enganada. Achou que tinha, né? Pois é. Daqui a pouquinho vamos começar os preparos dessa daí também. Pessoal, eu acho que essa comida vai dar mordida. Porque pelo cheiro vai estar bom. Cheiro da banha. É. E você não lava essas mãos? É. Mas é uma craquenta, essa menina. Depois que toma banho, parece outra pessoa. E as batatas doces cozidas na água, na panela de pressão, igual batata normal, não tem? Não tem diferença? Igual? Tem diferença. Olhando, né, que é o feio. Mas eu não sei não se vai ficar bonito esse negócio. Também não sei não.
Aquela que eu vi era com a batata alaranjada, sabe? Nós não temos, né? Não tinha, no caso, já. Né? E a vontade de experimentar era maior do que esperar pra ir lá buscar na casa dela. Ela mandou ir buscar. Nós não temos batata doce plantada aqui, é uma vergonha. Já plantamos mais 5 vezes, né? É, e nunca foi pra frente. Na verdade, eu plantava longe, os bichos vinham comer. Quando teu pai não se enganava, passava veneno em cima. Daí teve uma situação que o pai passou veneno e matou, passou veneno próximo, na verdade, deu deriva. E isso foi tudo, minhas batatas doces. Mas, uma hora a gente faz um lugar adequado. Eu não gosto daquela batata verde. Aquela verde não, a branca. Não é boa. Nem um pouco. É só essa casca roxa e aquela polpa amarela. Aquela casca branca, ela tem gosto de coisa verde. Não é bom. Não tem segredo. É só picar a batata, fazer o creme da maionese, misturar tudo. E é isso. Né? É. Não torci pra ficar ruim, né? Bonita não tá ficando, mas... Parece, sei lá, alguma coisa estragada. Alguma coisa que ficou posando fora. É, ficou de um dia pro outro na panela com água. Uhum. E o creme da maionese? 2 limão? É. 2 ovos. Um de cada cor? É. Tão pequenos os ovos dessas galinhas poedeiras, nossa. Pra quem perguntou, as galinhas poedeiras estão botando sim. Mas é uns ovinhos michuruca. Mas são novinhas, né? Assim mesmo, as primeiras botadas. Ele vai, óleo até dar o dito ponto. Rezar pra dar o ponto. Sempre dá. Puro óleo. Aparei pra fazer com banho, mas não quer. Sim, óleo. Com óleo fica. Não deve ficar bom com banho. Mais limão. Eu não vou nem experimentar, eu acho. Por quê? Experimentar só lá no prato. Só nada de comer mesmo. Que feio. E a cor esquisita, né? É muito escura essa batata. Não vai ter. Não. Mas também não vai ficar aquela lindeza. Essa carne de quem não tá que... botando fé. Vamos ver. Aí enquanto a gente espera o frango, ó, aquela coisinha, aquela coisa amarela que subiu tudo, agora ela desce. Começa a ficar escurinha e grudar na carne. Isso dá uma... Vocês não fazem ideia. Vocês não vão comer isso aqui. A não ser que vocês façam igual a gente fez. Mas fica muito bom. Devagarzinho. Vai lá. Vou colocar mais uma lenha no fogo. E pra aproveitar a caloria, ó. Aqui eu achou. Aqui eu achou. E ali em cima achou em 2 lugares. Ele, quando ele esfria, ele fecha. Some a rachadura. É isso aqui que dilata, né? É o ferro que dilata. Ai, que bonito. Aqui já deu também. Já deu? Uhum. Aí, ó.
Olha que bonito. E o cheiro? Não, é bom demais, né? Esse açafrão aqui é outra coisa. É. Açafrão faz tudo diferente. No frango, né? No frango. É feito pra frango, né? É feito pra frango. Ó, como eu falei pra vocês, aquela maionese, aquele molho ali, ele gruda na carne. Um arrozinho. O cardápio de hoje é um arrozinho. Um frango com batatas. E a maionese de batata doce. Não tem muita história. Vamos ver se isso aqui ficou bom mesmo. Enquanto o bolo cozinha, nós vamos encher a pança, né? É isso. Bolo cozinha, bolo assa. A cozinheira tem as ondas de se servir. Vou arrumar o teu prato. É mentira dela, é só porque ela vai pegar um monte pra dizer que é o meu. Aquela rapinha de baixo é excepcional. O meu prato não põe batata, tá? Tá, cara. Vai comer, vai experimentar a batata também. Não. Daí, se não fica boa, você não precisa comer. Mas e se você nunca comeu? E se fica boa? A outra vez você até comeu. Na sopa você come batata moída na sopa e é uma delícia. Batatinha frita, essa é a mais gostosa, batata frita. Você tem que experimentar, né? Senão... Se não gostar, eu deixo do ladinho. Bem isso. Mas antes tem que... Uhum. Carnal. Vamos ver aqui o dela. Carlos é bobo. É... Carlão, né, Julinha? Puxa. Só uma coxinha, ela disse que vai pegar. Não, vou pegar. Fiquei você fazendo. Ela ficou com vergonha e fez um pouquinho menos que o meu. Tá aí, pessoal. Nosso almoço deste domingo. Como vocês... vamos dizer assim, tem que falar pra quem é novo. Por que que o Caio não tá aqui? O Caio tá na casa do pai dele. Um domingo aqui, um domingo lá. Só vem de noite. Hoje diz que venceu. É. E aí, o que achou? Ótimo. E a nota? 10. Com 11. Com 11. E aí, já experimentou a maionese? Meu, que delícia. Boa mesmo? Eu gostei. Vamos ver o que vai ser isso aí. Boa mesmo. Vamos fazer o nosso almoço aqui. Depois, olha a galinha trepando lá dentro da área. Ah, sai. Olha, quem não sabe, ali naquela árvore ali que está em cima do meu pai, ela tem uma escadinha ali. Uma escadinha daqui? Pra mim subir. Deve ser essas pedras ali, né? Os bancos da cabrita quebrou. Os bancos. Aumentou a batatinha? Tudo bem. Viu como é que tem que experimentar as coisas? Pra... Delícia. Pra depois falar que não gosta? É assim, pimenta, daí se não gosta, não gosta, mas... E você nunca experimenta e é uma coisa delícia. Mas aí, vamos comer. Daqui a pouquinho a gente vai ver como é que ficou aquele bolo lá para complementar o vídeo. Eu acho que tá queimando. Uhum. E para de agorar o bolo não, da mãe. Sim, gente. Vamos comer. Acho que eu nem tinha aparecido no vídeo ainda. barriga cheia, né? As coisas guardadinhas, né? Comer de noite, amanhã, outro dia. Agora vamos ver como é que ficou esse bolo. Tá pronto já. Olha lá, ó. Rachadinho em cima. Deixa eu ver se... E é isso. Beleza, meus amigos? Vamos em frente? Até o próximo vídeo. É isso. Tchau, Juju.